prática, podemos pensar também em tocar a escala de Fá maior em cima do acorde Mi meio diminuto. O modo locro sai sempre do sétimo grau de cada campo harmônico da escala maior. Felipe Martinez aqui. Vou deixar na descrição do vídeo um link com o shape desses acordes e ideias de escalas. Modo locro.